Tem pássaros em árvores. Reconheço um sabiá que me acorda acompanhado por um corpo de pardais. O vilarejo urbano insiste em deixar necessidades das quais ignoro o nome. As raízes quebram no asfalto, o teto das calçadas, lajotas simétricas, verde, cinza, desenhadas pelo tempo. Amanhece sempre através dos séculos, mas ainda passa. Em setembro, amanhece sempre através dos séculos, mas ainda passa. Em setembro, Vamos